Cause I serve in my dreams, and there's nothing better, nothing matters. King of the dream, when I'm king of my ride. King of the sea, when I'm king of the Olá, sou o António Mamed, faço surf há 8 anos e meio e mais alguns meses. Sou daqui do Porto. Olá, o meu nome é Bruno Rodrigues. Estava a dizer que sou praticante de surf desde 1983, nasci em 71, comecei com 12 anos, estou com 41 anos. Eu sou João, tenho 14 anos, sou de Matosinhos e faço surf há 4 anos. Gostava de realçar um pouco a importância do desporto que é o surf, que é um desporto um pouco diferente dos mais comuns, hoje em dia o futebol, etc, desportos coletivos. É muito importante o surf em termos individuais. Hoje em dia os miúdos conseguem afastar-se um pouco daquilo que é a rotina, da escola e etc, que é muito bom. Todos os miúdos devem, de facto, ir à escola e etc, mas o surf é um desporto que molda um pouco o caráter e a personalidade de um indivíduo. Walking around, he's alone, nobody counts and who knows who. It's you, I said, it's you. Down, looking at the ground, no money to eat and nothing on his feet. It's you, and maybe it's good walking in sad speeches. Don't wanna meet him, I don't wanna meet him walking. O surf aqui no Norte é um desporto que está a progredir constantemente com as várias promessas que se vão destacando ao longo dos anos. Já temos exemplos lá fora em campeonatos internacionais, tal como o João Guedes, né, aqui do Norte. E é bom o pessoal ver esses gajos lá fora que vão aprendendo umas coisinhas e vão ficando com o bichinho de competir e fazendo e querendo ir mais longe do que eles. Cleaned up the floor like many times before, he found a key to a broken sword. He passes through and it's easy real world.
couple singing broken fork, making in the one fall or dropping the floor. He passes through and he sees a real world. Walking in sad speeches, don't wanna meet him. I don't wanna meet him. Walking. O surf do Norte é o melhor. Não gosto dos atletas do Sul. Acho que o Norte é muito competitivo e temos vindo a ganhar muitos prémios. Dentro da água, atletas e surfistas mais velhos são porreiros. Há convívio e não há muito stress sobre as ondas. Eu gosto. Que se cruzam. É um nome muito interessante porque aqui no Norte nota-se muito isso. Os novos aprendem com os velhos aprendem com os novos e o pessoal que está no meio aprende com os dois. É um ambiente muito espetacular que se vai notando ao longo dos dias e na água também. O pessoal curte-se uns aos outros. Já não sinto a razão, não consigo o teu perdão. Caminho a dor de uma ilusão. Já não sei o que é viver, não há portas por abrir. Porta onde eu me vou perder. O que eu gosto mais no surf, as meninas da praia, estar com os amigos e conversar, relaxar. Surfamos todos juntos e é um bem-estar. Os distantes, memórias vêm por instantes, perco a fé no caminho para a morte. Dói-me deixar de te amar, dói-me deixar ver o mar, dói-me partir para não mais voltar. Na minha vida ajudou-me bastante o facto de fazer surf. No que diz respeito aos mais novos, existe de facto muitos miúdos hoje em dia aqui na zona de Matosinhos e do Porto, Leça, etc., a surfar bastante bem. Acho que é ótimo isso e tem que efetivamente continuar porque, como disse, é uma grande ajuda naquilo que é a formação pessoal em termos de individuais de cada um. Gerações que se cruzam.